to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Rapaziada, já tô em casa. Gravei um pouco aí pra vocês, né? Ó, como tá agora. Ó, cê é louco, o Digão toca demais, mano. Eu cheguei aqui em casa, né? Nós colocamos ali. Agora eu vou ver se eu gravo um vídeo pra vocês. Olha o ronco agora. Vou colocar a agropó na cabeça e vou filmar pra vocês. Beleza? Desceu o Digão aí, né? Cê é louco, ó. Ó como ficou o cano agora. Cê é louco, mano, ó. Agradecer o Digão aí, que ficou muito louco agora. Tamo junto, se inscreve aí no canal, rapaziada. Agora acabou aqui, só tem mais esse, né? Só tem mais esse, né? Valeu! Beleza? Tá gravando? Tô sim! Beleza? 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 Segura a descolou! Hã? Segura a descolou! Ah, descolou? Acho que eu tenho! Ô, Bia, qual lanche? Eu queria muita figurinha! Hã? Eu vou. É o tamanho. Deixa eu ver se pode ser. Tá, é? Pera aí. Tá ruim de parar aqui. Já, da mini moto, hein? É, eu vou ver. Tá gravando, né? Tá sim. Aí, ó. Pega um de cada um aí. Desceu. Deixa eu ver. Aí, ó. Quatro adesivos. Dá um pro meu irmão que ele queria. Deixa eu ver se tem aqui. Não. Mais um. Aí, ó. Valeu. Falou. 11 horas da manhã, né? Sai o vídeo. É. Vou ver qual que eu vou colocar. Falou. Eu sei que você ia vender a mini moto. Não, eu só coloquei daquele jeito lá, mas pra... não vou vender, não. Tá. Só o filtro que deu problema aqui, né? É. Mas ela já tá boa, já desceu só o canto.